Sim. Porque esta é tudo. É só atenção só. Nada, nada. E o Guinho vai, Guinho anda lá que está. Espera aí, espera aí, ainda vêm os gajos ali. Agora já sei o que é que ele vai parar a gente. Então, está fixe ou não? Está a cantar, hein? Está doido! Olha, só para cima, Filipe, está ali? Ô Lucas, deixa-me ver!